Senhor, quando o nosso Deus diz para o seu povo, marche, é para marchar, é porque Ele está no comando. Acredite, amado no Senhor, que não sei qual é a situação que o irmão está vivendo, está passando, mas acredita que Deus está no comando. E quando a palavra é, diga ao povo que marche, marche, marche mesmo. Não olhe para trás, não olhe para o lado esquerdo, não para o lado direito. Olhe simplesmente para frente, porque Deus está no comando, amado do Senhor. Deus é Deus. Simplesmente no Senhor. Amado no Senhor, a nossa linha está aberta. Pode ligar para nós no 997-05-1313, 943-05-1313. Muito obrigada.
podemos ter confiança e saber que Ele está no comando, amados no Senhor. Conforme eu já disse alguns minutos atrás, quando você sabe quem é o motorista do carro, quando você conhece que é uma pessoa idônea, uma pessoa responsável, você fica tranquilo. Amados no Senhor, confie no teu Deus. Saibas que Deus é o nosso piloto. Deus está no comando. Confie no Senhor, amado e amada no Senhor. Deus está no comando da tua vida. Deus está no comando de tudo e de tudo, amado no Senhor. Nós só precisamos é continuar confiando nesse Deus que nos deu vida, que nos deu saúde e que continua conosco. Até
Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Precisamos confiar no nosso Deus todos os dias das nossas vidas, amados e amadas do Senhor. Meu irmão e minha irmã em Cristo, às vezes nos sentimos cansados por alguma questão, às vezes nos sentimos mesmo sem força para andar, sem forças para caminhar, por causa de um problema, por causa de alguma coisa que está afligindo a tua vida. Mas o Senhor diz para ti nesta tarde: diga ao povo que marche, amados no Senhor, não pare, confie no teu Deus. Segura simplesmente nas mãos do teu Deus. Esse Deus que te deu vida, esse Deus que te deu saúde, esse Deus que te abençoou, que te faz dormir e acordar todos os dias. Segura simplesmente na mão do Senhor. Amados, liguem para nós no 997-05-1313. 943-05.
para nos fazer retornar à escravidão. O Senhor ordena: marche. Não é tempo de parar. O inimigo já foi derrotado pelo sangue do Cordeiro. Prossiga, meu irmão. Pois, e seja mais que vencedor. Sua vida, e também pode ligar e pedir um louvor na tarde de hoje. 997-05-1313 943-05-1313.